Você consegue guardar segredo? Já teve assim que guardar um segredo muito, mas muito difícil? Tão difícil que acabou dando com a língua nos dentes? Pois é, eu sou Adriana Nunes e faço parte do Grupo Guai de Contadores de Histórias da Universidade Federal de Goiás. E confesso que eu não sou muito boa para guardar segredos, não. E é exatamente por isso que eu preciso te contar uma história. Era uma vez um rei que tinha orelhas de burro, compridas orelhas peludas que ele poderia abanar quanto quisesse. Como é natural, ele não se orgulhava delas não. Usava para escondê-las um grande gorro de ponta enterrado até quase o pescoço. E somente consentia que lhe cortasse os cabelos um velho barbeiro da corte, fiel e calado. Coisa que não é muito comum em se tratando de barbeiros. Ele e o rei unicamente sabiam da enormidade das tais orelhas. Mas não há bem que dure para sempre. E o velho servidor morreu. Veio substituí-lo um moço muito vivo, muito prosa, bom profissional, a quem foi recomendado, sigilo absoluto sobre a infeliz condição do rei. O rapaz ficou sobre brasas. Não se atrevia a falar mais a quem quer que fosse, com medo de lhe escapar o segredo durante a conversa. Até seu bom gênio se transformou. Ficou sisudo, calado, desconfiado e arredio. Acordava de noite, sufocado de vontade de contar o que sabia. Passava o dia com cócegas na língua. Acabou por ir morar sozinho, de medo de falar sobre o caso, acordado ou até mesmo dormindo. Até que um dia não suportou mais. Foi a um campo de 7 léguas de distância de qualquer habitação, cavou um buraco de 7 metros de profundidade e nele gritou com toda a força dos pulmões: "O rei tem orelha de burro! O rei tem orelha de burro!" Suspirou. Que alívio! Agora sim tinha contado. Podia respirar. Encheu o buraco de terra, dirigiu-se ao palácio e desde esse dia cumpriu tranquilamente as obrigações sem nenhuma tentação de recontar a feia notícia. Passou-se o tempo, longe, a 7 léguas da cidade e a 7 metros do fundo da terra, uma sementinha germinou. A planta cresceu, atravessou a superfície do solo, espiou para fora, cresceu mais ainda, tornou-se um belo feixe de bambus, delgados, verdes e elegantes. Quando havia brisa leve, as varas se inclinavam, umas para as outras e sussurravam: "O rei tem orelhas de burro! O rei tem orelhas de burro!" Quando o vento era mais forte, elas se tocavam cantando em surdina: "O rei tem orelhas de burro! O rei tem orelhas de burro!" E quando soprava o furioso noroeste, então era uma coisa terrível. Elas dançavam diabolicamente e ouviam-se altos brados: "O rei tem orelhas de burro! O rei tem orelhas de burro!" Um dia, um caçador que se perdera pela floresta ouviu a estranha música bambual. Tinha sido uma noite de tempestade. Acima dos rumouros, a touceira de bambus, numa sarabanda louca, uivava a inquietante notícia. Escondido numa furma, o caçador tremia e tremia. Porém, mal despontou a madrugada. Assim que pôde se orientar, correu para a cidade e espalhou tudo o que vira e ouvira. A cidade inteira pôs a murmurar aquela coisa enorme. A princípio, de ouvido em ouvido, corria o relatório. As folhinhas de um bambual fora da cidade contam que o rei tem orelhas de burro. Depois, mais alto, e finalmente, pela povoação inteira, falava-se o sorrindo, acompanhado de uma fala de piscadelas divertidas. Faziam-se romarias de todos os lugares para ver a tal planta misteriosa. E começaram todos a reparar que, realmente, o rei nunca tirava o gorro. Alguma coisa tinha ali para esconder. E foi tão grande o falatório que acabou invadindo o palácio real e indo parar nos ouvidos do rei.
O barbeiro, a única pessoa que sabia do segredo, fora o rei, imediatamente foi preso e ficou apavorado. Então contou a sua confusa história de desabafo no fundo da terra e acabou-se por lançar-se aos pés do rei pedindo clemência. O rei viu que o rapaz não tinha culpa. Além disso, era verdadeira a existência da tal planta mexeriqueira. E então, o pobre rei de orelhas de burro perdoou o mísero barbeiro. Qual não foi sua surpresa ao verificar no outro dia, olhando-se no espelho, viu que tinha desaparecido as ridículas orelhas e no lugar delas estavam outras normais, bem feitas. Pois é, os deuses piedosos tinham-no recompensado por sua bondade. Esse é um conto popular que se chama O Rei que Tinha Orelhas de Burro e foi recontado por Ruth Guimarães e está nesse livro aqui riquíssimo, Lendas e Fábulas do Brasil, publicado pela editora Letras Selvagem. Foi um prazer compartilhar essa história com você aqui no quintal das nossas histórias. Um grande beijo e até a próxima história. Tchau, tchau!